A freira está vendo vários demônios dentro da igreja. Ela viu esse demônio dando o dedo do meio para ela. Com muita força ela pisa em cima do demo. Ele fica caído no chão. Mas ela percebe que tem vários deles por ali, então resolve pegar uma comida de cachorro e colocar no chão. Ela se esconde atrás da mesa e fica esperando o demônio vir. Ela vê ele saindo desse lugar, bem devagarinho espiando para ver se não tem ninguém na sala. Ele vai direto para o prato onde está a comida. Cheio de fome ele acha que agora se deu muito bem. E a freira só observa tudo de longe. Ele está comendo muito rápido, está desesperado de fome. A freira vem se aproximando bem devagar com uma colher na mão. Ela pega o bicho pelo rabo e começa a bater no demônio com toda sua força. Enquanto isso o padre dorme e nem percebe nada do que está acontecendo naquela sala. Ela conseguiu destruir 2 demônios em um único dia.